Aquela musiquinha. Parabéns pra você, parabéns pra você pelo seu aniversário. Parabéns pra você, parabéns pra você pelo seu aniversário. Olha, empurra lá, porque ela tá... Obrigado. Até hoje em Portugal, esse branquinho aqui. Comi hoje aqui com vocês. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Larissa, Larissa. Vais para onde? A tua mãe me expulsou. Mandou ir embora pro hotel. Ora, pois. Essa merece uma filmada. Thank you.
Cristo ressuscitou. Aleluia. Avestruz não é.